galera, bom dia, boa tarde aí pra vocês aí, tudo bem com vocês? Chama, bebê! Galera, depois de muitos pedidos aí, do pessoal comentando aí, me chamando no Instagram, a galera aí que a gente tá conversando aí bastante aí, eu resolvi fazer um vídeo hoje diferente, claro que a gente começou agora, mas eu quero já levar a informação certinha para vocês mesmo. A questão agora, a galera perguntou muito, então querendo vir para cá, em relação a apartamentos, valores de aluguel, hoje então eu vou estar mostrando um pouco aí disso daqui no, na região que eu moro, um pouco afastado do centro. Deixa eu ver se dá para pegar. O centro, não, ficou, é um pouco longe daqui, mas quanto mais longe do centro, melhor para se morar, por causa de trânsito e tudo mais. E vou estar falando um pouco hoje de valor de aluguel. Eu moro num apartamento de um quarto, ok? Não quero mostrar muito o meu apartamento, porque a maioria do pessoal que está me procurando é família grande, de filhos e tal. Eu tenho filhos, mas meus filhos estão no Brasil. Então eu vou estar mostrando para vocês ali. Eu vou aqui filmar do lado do apartamento de um amigo meu, de um casal que eu pedi eles, que lá é de dois quartos e bacana lá. E vou estar filmando para vocês. Galera, antes de tudo, a gente já é 2K. Beleza, obrigado, agora a tendência agora é a gente ir para os 3K, quero agradecer a todo mundo, mas pedir, galera, se inscreva aqui no canal, deixe o seu like, aperta aí o sininho aí de notificação, porque toda terça-feira a gente vai ter podcast agora ao vivo, muito bacana os podcasts no estúdio lá do Reitech Network, lá no centro, um estúdio, pô, os caras pôram mais de $90 mil lá no podcast, e eu hoje sou parceiro deles, para entrevistar, a gente vai entrevistar caminhoneiro, eu vou entrevistar chefes de mecânica aqui, vou entrevistar mulheres que trabalham na construção ou na limpeza, porque as esposas, né, vão querer ter também essa interação, não só os caminhoneiros ou os operadores, o que quer que a gente vai interagir. Então a gente vai estar nesse podcast toda terça-feira, ao vivo. Muito bacana, vou poder responder e tirar muita dúvida. Então, por favor, aperta o sininho da notificação aí, que toda vez que a gente estiver ao vivo, vai ser muito interessante, muito bacana, muito bem bolado aí esse podcast, conto com todo mundo aí do canal, e tem uma surpresa aí nesse primeiro podcast agora, mas é só que eu não posso, não adianta eu contar aqui, porque esse vídeo vai sair depois do primeiro podcast, mas de qualquer forma, muito obrigado, se inscreva no canal, deixe seu like, fala comigo, bebê, agora eu vou estar ali já filmando já, o estacionamento, vou falar o preço que você paga, por que o estacionamento? É muito importante, eu vou estar explicando daqui a pouco, beleza? Então hoje nós vamos falar de aluguel aqui no Canadá. Fala comigo, bebê, até daqui a pouco. Tchau, obrigado! 2000 anos depois. Estamos de volta aqui, já no estacionamento. Por que o estacionamento? Eu vou explicar para vocês, porque eu optei estacionar dentro, debaixo do prédio. Bom, ali está meu carro. Estacionamento aqui é o seguinte, vocês entenderam, vou explicar passo a passo. Vocês estão sujos por causa aqui da neve e tudo, esse estacionamento aqui ele é coberto, ok? O quão é importante o estacionamento coberto aqui no Canadá? Por quê? Eu já sofri muito, morando em basement, morando em outros lugares, estacionando o carro lá de fora. Eu, no meu prédio, a galera das antigas aqui paga $45 por mês. Eu pago $95 por mês para estacionar um carro aqui. Beleza? Inclusive, vou contar um segredinho pra vocês. Essa aqui é uma moto minha, eu sou piloto motocross dos bons. O maluco é brabo. Porra! A mulher aqui queria que eu colocasse na garagem, entendeu? Pagasse mais 95, mas eu tô empurrando, mordinho brasileiro, porque não dá pra pagar $200 de estacionamento, né? Beleza? Então tá, deixa eu mostrar pra vocês aqui rapidão por que que eu tô começando pelo estacionamento. Vou explicar. Por ter explicação. E claro que é luxo também. Porque no inverno, não, você acordar 4 horas da manhã, todo dia, e vir, vou explicar por quê. E vir ficar limpando o carro, é por isso aqui, ó. Por exemplo, a gente, pô, bateu a chave, o carro pegou, beleza, tá tranquilo, o carro já esquenta rapidinho, aqui dentro tem até aquecedor, aqui, mesmo fazendo 30 graus lá fora, aqui dentro mantém uma temperatura de 9 graus, por aí mais ou menos, que ainda entra muito ar. Aí beleza, o quanto é importante estacionar aqui dentro? Eu não tô falando que todo mundo tem que fazer isso, eu tô falando que com o tempo é muito importante isso e muito mais, menos sofrido, vamos dizer assim, ó. Você tem duas opções, você pode estacionar ali fora, você pega um permit,
Você pega um permit da prefeitura lá, tá vendo aqueles carros ali? Eles não pagam $90 por mês. Eles pagam, sei lá, acho que é 20 conto por mês. Eu não tenho, não sei não, mas é bem baratinho. Mas do lado de fora, tem dia que não tem vaga. Tem que ficar rodeando o quarteirão, imagina. Agora, a galera que não quer estacionar lá dentro, ou os carros não cabem, igual tem muita caminhonete grande, aqui no prédio que eu moro, por exemplo, essa caminhonetona aí, ó, ela não entra ali dentro, né? Esse pessoal aqui paga $40. Só que o que acontece? Hoje os carros tá limpo, né? Mas quando neve, o cara tem que vir aqui, limpar, esquentar carro. Às vezes a bateria descarrega, que o trem frisa aqui do lado de fora. Então, assim, uma dica, tá? Quem tiver uma condiçãozinha, quando vier alugar, estacionamento, garagem. É, coberta, beleza? Que você sofre, tipo, putz, pra mim, foi uma das revoluções da minha vida. Então é o seguinte, eu moro nesse prédio aqui e vou estar filmando aqui esse aqui do lado, que é onde que a minha amiga mora. Basicamente, os valores são iguais, só que esse prédio do lado dela aqui, ele é um pouco mais arrumadinho do que o meu é mais velho. Só que eles deu sorte, o contrato deles é das antigas, então eles pagam bem barato no aluguel. Mas, basicamente, eu vou estar falando o preço do aluguel agorinha de 2 quartos, beleza? Agorinha a gente já volta ali, já mostrando a entrada do prédio do casal de amigo meu brasileiro, são lá de São Paulo. Beleza? Até daqui a pouco. Fala, galera. Então é isso aí. Eu cheguei aqui no apartamento dos meus amigos aqui. Eles me cederam aqui para fazer uma filmagem. Um deles é de 2 quartos. Como eu já tinha explicado, o meu é de 1 quarto. Então, para vocês entenderem como que é os apartamentos aqui, os valores mais ou menos e o tamanho, para quem aí quer vir com a sua família aí explicar. Então, eles deram uma saidinha, cederam o apartamento aqui para mim fazer a filmagem. Então, entrando aqui no apartamento, tem um lugarzinho aqui de guardar as bagulhadas, a gente chama... Esse aqui não sei se é close não, mas vai, eu vou falar que é close, depois eu edito. Edita aí, se estiver errado. Beleza? Então tá, aí o apartamento deles aqui são um apartamento de 2 quartos. Na verdade, cara, eu entro aqui poucas vezes, eu nem sei o que é essa porta, deixa eu ver. Que desgraça, misericórdia! Ah, outra dispensinha, olha. Olha, cara, legal, bacana, 2 dispensas. Vamos falar dispensa, né? Pra gente entender o close, eu acho que é aquele que fica no quarto. Ok? Então, beleza. Aí, aqui... Deixa eu entrando aqui pra vocês... Vou passar rápido, né? Porque pra não invadir muito a privacidade do casal, né? Esse aqui é o quarto da menininha deles. Eles têm uma criança bacana, né? Deixa eu ver se dá pra mostrar a janela aqui, a visão aqui do quarto aqui. A visão que eles têm. É quase igual a minha visão. Mesma coisa, entendeu? Isso aqui é... No verão é muito bonito, muito top. Então, aqui é 1 quarto, né? Quem tiver 2 crianças, eu acho que dá para 2 crianças tranquilo, 2 camas, né? E aqui é o quarto do casal. Nossa, ela deixou tudo preparado. Ficou bacana, olha, o quarto desse tá bem arrumado, então. Putz, que cama bonita. E aí aqui, deixa eu ver. Ah, eles têm um banheiro, suíte. Tem outro closet. Ó, mais um closet. Esse é o closet de guardar a roupa. Esse é eu, Gilcim, goiano, caminhoneiro do Canadá. Se inscreva no meu canal, deixe seu like. Tchau, obrigado, muito obrigado. Então é isso aí. Aí é o quarto, né, do casal, beleza? Então aqui é um apartamento de 2 quartos. Todos os apartamentos aqui tem aquecedor, viu, aqui no Canadá, tá? Senão ninguém aguenta. E o deles aqui é tudo controlado aqui, ó. Beleza? Então vamos ali. Agora a gente vai ali pra sala. Vou mostrar pra vocês. Basicamente, então é... Ah, tá. Esse é outro banheiro. Desculpa. Vou mostrar aqui primeiro. Então, aqui no apartamento deles são 2 banheiros, sendo que 1 é suíte, né? Então, todos os banheiros aqui, pessoal, tem aqui, ó. Tem a banheirinha e tal, você entendeu? Bacana. E esse banheiro deles aqui é bem grande, né? Bacana isso aqui. Vamos desligar as luzes aqui. Galera, então é isso aí. Aqui eu vou mostrar aqui a cozinha agora. Ó, a cozinha de quase 100% dos apartamentos aqui, a cozinha todos vem geladeira, fogão, o principal, né, que você precisa aí para fazer. As outras coisas tem que comprar, micro-ondas aqui tudo comprado, garrafa de café, mas todos eles vêm com armário e tal. E aqui, ó, no meu não tem, do deles já tem a máquina de lavar louça. Muito bacana isso daqui. Você entendeu? Alô, Jota, põe barulho de máquina de lavar louça aí. Então é isso aí, aqui é a cozinha, né, então você tem que comprar algumas coisas, mas é muito barato.
É muito barato a micro-ondas aqui, você compra por 70, 80 dólares nos Walmart, panela aqui de fazer comida e tal. E... Ah, galera, esse apartamento deles aqui, o que, que é o legal dos apartamentos deles? Isso daqui chama Den. É como se fosse um escritório nosso aí. Na verdade, eles usam o escritório. Só que quem tem família maior pode usar como quarto. Tá vendo? Muito legal aqui, ó. Um quarto. Isso aqui é porque o rapaz aqui é investidor também. Isso aqui ele usa como escritório. Top, né? Então pode usar o Den, que é o escritório. Você pode usar assim como... um quarto, né, para extensão aí da casa, né, bacana, muito bacana esse apartamento aqui. E aí a sala, muito grande a sala deles, eu acho muito top aqui essa sala, é quase basicamente assim, quase todos os apartamentos são do mesmo padrões assim, mas o deles aqui, essa parte aqui de sala e de sacada é um pouco maior do que, por exemplo, onde que eu moro, que é aqui do lado. É um pouco bem maior. Um pouco não, bem maior. Porque eu acho que lá em casa dá esse pedaço aqui assim. A de sala e antessala e cozinha. Não tem essa parte, né? Que é o den aqui. Beleza? Aí tem a sacadinha aqui. Que no verão tem uma vista... Tá frio, mas eu vou lá fora pra vocês verem. Deixa eu ir aqui. Tem uma sacadinha aqui. Isso aqui no verão é muito bonito, ó. Eu moro bem ali, ó. Nesse prédio. Ai, puta merda, pisei no moeda aqui, friou o pé tudo. Então é isso aqui, ó. No verão, isso aqui é tudo verde. Tudo que vocês estão vendo aqui, ó, pra todo lado tem parques. Você pega aqui, vai andando aqui, sai lá no lago. Anda de bicicleta, muito bacana. E aí, galera, o que acontece? Deixa eu explicar pra vocês aqui. Aqui nesse apartamento aqui. E esse apartamento, ele já tem um tempinho que eles moram aqui. Então, o que acontece? O que, que o povo quer saber? Ah, quanto que custa? Ok, eles aqui estão pagando 1.600 dólares. Nossa, só isso? Apartamento de quase 3 quartos? Não é só isso. É porque o contrato deles é antigo. E aqui, quando você está dentro do apartamento, não pode subir. Sobe mixaria, 50 dólares por ano. Então, não pode ter renovação de preço. Por isso que os donos ficam loucos para a gente... Igual um contrato desse antigo, já há muitos anos, quer que a gente saia, porque aí sim eles podem pôr novos moradores e atualizar o preço. Um apartamento desse naipe aqui, hoje, é uma faixa de 2.400 dólares. Mais ou menos. Lá onde que eu moro é um pouco mais inferior, de 2 quartos, é 2.200 dólares. Ah, Gilson, eu quero alugar um apartamento desse, como que faz? Primeira coisa, você vai ter que ter um pouquinho de crédito aqui dentro do Canadá. Isso tem que ter, que eles falam que é o credit score. Mas dependendo da necessidade do condomínio, você consegue. Regras para alugar um apartamento desse. Primeiro e último mês. Vamos supor, ah, esse apartamento aqui é 2.400, ok? Você tem que ter 2.400 vezes 4... Fez 2, dá 4.800, mais 2 do mais 200 do estacionamento, que é o primeiro e último mês, já vai para 5 mil, mais a chave ali, o negócio de segurança, tipo 5 mil dólares, vamos pôr, né? 5 mil você tem que fazer um check-in e deixar para eles, entendeu? Porque aqui todo lugar que você vai alugar aqui, você tem que pagar o primeiro e o último mês. Ah, e lavar as roupas. Alguns apartamentos têm lavador em cima. Esse aqui não pode, não tem. Então esse aqui é a lavadora dele lá embaixo. Você vai lá e paga lá, acho que 10 dólares por lavado e lava, enxuga. Você tem que ir lá embaixo, pegar o elevador, descer e lavar as roupas. Alguns apartamentos têm. Quando tem lavador, assim, laudo que fala, dentro do apartamento, é bem mais caro os aluguel. Quanto mais luxo, academia, mais opções, mais o valor do aluguel sobe. Beleza? Então, basicamente é isso. Valor de apartamento de um quarto aqui perto é R$ 1.560, mais as taxas. Estacionamento interno, a faixa de 95 dólares, muito caro, eu acho. Eu acho estacionamento uma das coisas mais caras aqui. E o que mais? Ah, não é incluído a internet, é separada. A água, você não paga a água. A luz é separada. Eu pago de luz 75 dólares por mês, duas pessoas. Eu pago 75 dólares. Beleza? Aqui eu não sei quanto que eles pagam, eles não estão aqui, então não, também não vou incomodar desse tanto. Já me cederam o apartamento aqui. Ela ficou ontem, coitada, o dia inteiro limpando o apartamento para mostrar para vocês.
Então é isso aí. Daqui a pouco eu volto ali com vocês ali no carro para me falar a respeito de um, também de um vídeo aí que foi retirado aí do canal. Retirado não, ele está em privado esperando aí para a gente ver o que, que a gente faz aí para explicar o que aconteceu naquele vídeo lá do Alex, lá o cara que ganha 13 mil por mês. Beleza então, galera? Então deu para vocês terem uma noção mais ou menos de valores de aluguel aqui, básica. É, também tem quartos que eu posso estar falando aí depois, quem quer vir sozinho, a faixa de aluguel aí de quarto. Mas para família, esse vídeo é mais voltado para família hoje. Você quer alugar um apartamento, quanto que você vai pagar? É mais ou menos isso aí que eu estou mostrando a realidade. Beleza? Daqui a pouco eu volto terminando esse vídeo ali de dentro do carro ali para falar com vocês um pouquinho do acontecido do vídeo. Então é isso aí, deixe seu comentário aqui, se inscreve no canal, participe do nosso podcast ao vivo, vamos estar respondendo todo mundo aí, e fica com Deus, deixe seu like, ative o sininho, que é importante, vocês vão saber quando a gente está ao vivo, quando eu lançar algum stories ali, que agora no YouTube também tem quase como se fosse o stories, e fica com Deus, muito obrigado a todo mundo, e até daqui a pouco. Galera, então é isso aí, despedindo aqui de vocês nesse vídeo aqui, explicando aqui um pouquinho rapidamente aqui o que aconteceu com o vídeo lá do cara que ganha 13 mil por mês. Eu pus ele em privado por enquanto, porque a gente vai ter que fazer uma edição lá, rolou umas paradas aí, e a gente tá começando aqui esse negócio de vídeo, não entendo muito bem, mas teve uns camaradas aí, eu sei quem que é, mas eu não quero é confusão, eu fiz vídeo, foi pra ajudar e pra crescer na internet, não pra ter confusão com hater ou gente invejosa. Então os caras foram lá criticar por causa do jeito, eu acho que é do jeito que ele desceu aquela carga lá, que lá é o dia a dia do cara, você entendeu? O cara faz isso na frente aí de todo mundo 24 horas, mas na internet é um pouco complicado você deixar rolando, porque pode ter neguinho pra prejudicar ele, a empresa dele lá, que são pessoas invejosas. Então é só pra vocês entenderem, o vídeo tá em privado, mas logo logo tô retornando ele, um vídeo bacana, foi um do melhor vídeo que eu tinha feito aí até antes do então do Magnata, que o do Magnata também tá muito bom, tá dando engajamento, mas e, infelizmente eu tive que deixar um pouquinho privado até a gente ver o que a gente vai fazer, beleza? E deu, acho que espero que tirei muita dúvida aí de vocês, da questão do aluguel, de valores, então basicamente eu passei assim, as informações assim, pelo que eu vivo, que eu conheço, praticamente o valor de aluguel é isso mesmo. E mais pra frente eu vou estar falando valores de quarto separado, que já é outro patamar para quem vem sozinho. Mas eu foquei muito hoje em família, que eu tô recebendo muito feedback de pessoas que querem vir com a família, filhos e tal. Beleza? Então muito obrigado vocês aí, fica com Deus, se inscreva no canal, deixa seu like aí. Desculpa aí novamente o meu português, e tô sendo eu mesmo. E agradeço todo mundo aí que vem confiando nos meus vídeos e me ajudando aí bastante, divulgando aí meu trabalho aí na internet agora. E espero estar contribuindo e ajudando com informações verdadeiras e honestas para vocês. E cada dia melhorando e evoluindo aí para me doar o melhor que eu possa chegar a alcançar para todo mundo aí do outro lado aí da telinha. Beleza? Se inscreva, deixe o seu like. Aperta o sininho de notificação. Espero vocês nos próximos vídeos. Fica com Deus, um abraço e não desista do seu sonho.